Salve, salve, galerinha! Beleza com vocês? Olha! Olha como ficou a mobilete 91 Hollywood, 50 cilindradas, branca e vermelha. Zerada, mano! Ficou top, rapaziadinha! Olha só que da hora, mano! Essa mobilete não tem partida retrátil, ela ainda é original. Ah, mas e cadê o pedal? Justamente, ainda falta por... os dois pés de vela que estão guardados ali dentro da caixa. Por que que eu não pus ainda? Porque eu preciso da corrente, eu vou ter que ir lá comprar. Ainda falta pôr o cavalete que está na casa do Russo. Não pus ainda porque está na casa do Russo. E ligar a lanterna e o farol. Somente isso. Somente isso. Para a mobi ficar pronta. Mas vamos lá, não tem partida. Mas vamos ver se o motor ficou bem acertadinho. Eu desliguei ela afogando, não sei se vai ser fácil, mas vamos tentar, ó, na embreagem, hein? Ficou bom. Ó, de novo, hein? Desliguei, vou ligar na embreagem, hein? O chinelo é embaçado. Eita, cara, é corte de giro. Bom, rapaziada, vou esquentar um pouquinho para ela ficar calentinha, bem lenta. Acho que agora sim. Ih, mano, pera aí. Deixa eu ligar de novo, hein? Se pá, tá acabando a gasolina. Bom. Olha a lenta, certo? Dessa mobilete. Olha essa lenta, rapaziada. Mobilete 91 está pronta, mano. Mobiletinha aí pra venda, certo? 50 cilindradas original, cilindrinho KS, motorzinho Caloi. 60% dessa Mobi é original, peças Caloi. Motorzinho, quadro, suspensão dianteira, traseira, o bagageiro dianteiro, traseiro, a base e a espuma do banco original, certo? As bengalas, frente completa. O que que não tem de original nela aí? As carenagens no geral, os adesivos são o mesmo da época, mas não são 100% Caloi. Carenagem do farol, paralamas, lateral, enfim. Rodas, pneus já são das modernas, escapamento. E a embreagem também é nova. Então, rapaziadinha, tá aí a Mobi, ó. Olha que lentinha, mano. Caraca, que da hora. Rapaziada, essa mobilete é o seguinte. Essa eu montei pra venda, certo? Qual o valor dela? 3.500. Essa é uma mobilete aí pra quem só quer ter alegria, certo? Quem não quer ter dor de cabeça, quem não quer passar raiva, e quem quer ter um negocinho show de bola, bonito, bom e não é barato, né? Mas é bom. 3.500 pra isso aqui, tá bom, tá bom. Não tá caro não, tá bom. Ah, Jeff, mas é cinquentinha, tem força? Opa, eu tenho 90 quilos, certo? E eu vou testar. Vamos ver. Tem 90 quilos, hein, galerinha? Ó. Tá ligado? Anda de boa. Suave. Não é fraco, tá? Ah, mas e se eu pegar uma subidona bem íngreme? Vai ter o pedal pra ajudar. Certo? Então vamos lá. Bom, rapaziada, essa é uma mobilete, como eu disse, pra quem quer ter um negócio bom. Tá ligado? Que não quer ter dor de cabeça, não quer gastar, não quer mexer em nada. Essa literalmente é só pegar e andar, mano.
Ó, numeração do motor original, certo? Mano, é uma das mobiletes mais zero que vocês vão ver por aí. Mobiletezinha é top, galera, é top demais, olha isso. Cara, eu não preciso nem falar mais nada, mano. Ó, escuta. Ó, ó. Eu ainda preciso falar alguma coisa ou não, né? Olha bem. Mobiletezinha tá aí, mano. Ah, ainda falta os retrovisores também, né? Mas tá aí, mano. Mobilete zero. Zerada, zerada de tudo. Pegar e andar, certo? Não tem que fazer nada. Só abastecer. Mas isso daí é todas. Vamos ver se eu consigo ligar ela de novo? Pera aí. Vou desligar e ligar de novo. Ó. Ela vai ligar no pedal, certo? Mas se tiver o pé certo, do jeito certo, com meia pedalada já vai funcionar. Eu vou ligar ela pela embreagem, ó. De chinelo, hein? De chinelo e pela embreagem. Certo? E olha a lenta, mano. Mano, é a mobilete pra... tipo, pra quem sempre quis ter uma. Ou quando era moleque. Deixa eu desligar aqui afogando ela. Pronto, afoguei. Tá bacana. É uma mobiletezinha aí, rapaziada. Pra quem gosta de mobilete. E quem gosta de coisa boa. Quem não quer viver de gambiarra, certo? Então tá aí, ó. Pra quem quer ter uma boa experiência. Esse, por enquanto, é o melhor que eu tô tendo. Essa é a única Kamobi que eu tenho pra venda agora. Fechou? Se curtiu, deixa aquele like, mano. Se inscreve, comenta, compartilha. E vai juntando uma graninha aí que a próxima pode ser a sua. Quem sabe essa, né? Fechou? Rapaziada, deixa aquele abraço. Tamo junto. E tá aqui, ó. A Tiffany tá aqui. Ela tava dormindo, mas eu acordei ela. Fechou? É nóis. Tamo junto. Salve, salve. Fiquem com Deus. É nóis.